encher o saco. Ai, correndo que mata porco é o caco depois. O leitinho dela tá mal. Tirar do mais. Tira essa banha. Dá pra tirar essa banha e tira a costela assim, então. Ou tira com banho do tudo que sabe. Isso é banha? É, que é da barriga. Aí é barriga, né? É. Barriga. É a pancetinha, mas tá muito nova, a panceta tá bem. Não dá nem pra descobrir. É só puxar ela pra trás mesmo. Quando você lavar, você vai ver o tamanhozinho desse vato. Pequeno demais. Agora. Cadê a bicha que você disse que essa mulher pegou tudo, velho? O quê? Vai atrás da papada, Cadê? Já vai fermentar tudo e passar. Papada já levou. Cadê? Já. Pra onde? Minha avó tá lá com a papada lá. Cadê o facão? Me dá aí. Papada lá. Vou cortar essa costela aqui. Mas que é essa uma? Eu quero essa uma. Olha o fogo murici lá, pô. Eu vou fazer um fogo. Cadê o teu, tia? Tirou? Falta só a costela. Hã? Costela. Faz da costela pro meu tio, tá bom assim? Aí fica essa aqui e lá. Aí, o pernil e a costela pra ele e uma banha. Aí tem essa banha aqui, ó. Olha. Essa banha é minha. Aqui tá a senhora, tá boa, essa aí tá bonita.